vez. Carro, carro. Tu morreu. Fala aí. Foi hoje, cada close comigo. No mínimo dois. Aí, aí, aí. Pegando já, a gente passa com ele lá, o Scott, que tá próximo. Watch out! Queimou. Tá rushando em mim. Um, dois, três. Watch out! Tô passando o kit, passando o kit, Nex. Não, não, tem mais. Tô fazendo HS. Pegando HS. Segura, segura. Peguei um. Não vejo outro, não vejo outro. Comigo, comigo. Watch out! Tá. Tô mais na direita. Tô vendo. Tô lá no fundo agora. Tem cara aqui, close, close, close. Watch out. Escutei também. Boa. Salto. Vai indo, JP, que eu tô olhando pra... Pode ir que eu tô olhando o Jota, onde o cara tá. Eu te passo aí. Tá nessa, duro, pô. Isso aí de costa pra você. Mata a costa, mata a costa. Mano, o cara é solo, lixo, meu Deus. Mano. Que lixo. Na pedra ali, você viu, né? Marked a vehicle. Fizendo HS, fizendo HS. Boa, boa, boa. Horrível. Marked a location. Marked a location. Visão. Pronto. Não tem muita árvore. Não, não, não. Não, não, não vem. Puxando direita. Tem visão dele. Watch out. Tem visão dele. Cuidado, pode ser mais dois, tá? Na árvore close com ele, pô. Que asco, ó. Watch out! Tá aqui não, pô. Então ele tá na pedra, pô. Tá, não. Ele tá na pedra. Tá lá de fora, lá de fora. Foi. Boa. Tô saindo também. Aí é de vocês, tá? Uma vida lá, velho. A gente sair daqui vai ser uma merda, velho. Boa. Então, já tô vendo, já. Aí é de vocês. Bora sim. O cara pegou uma shield aí. De cover, JP. Mano, aqui tá suave. A gente tem que descer pras casas aqui. Não sei se já tem cara aqui. Tô sem smoke. Boa. Boa, só tem ele agora. Aí, até que é. Fazendo HE, fazendo HE. Peraí, cara. Tá aqui embaixo. Segundona como? Ai, chama, cara. Vou me arrumar, cara. Watch out! Calma aqui, ponte, ponte, ponte. Marked a location. Tem um cara lá, não vi ninguém me salvando. Só um. Vou ver costa aqui, tem só um escopo. Chegar no costa, costa contigo, escopo. Chegando muito. Porra, pô. Ai, fiz que grima. Ah, meu Deus, o carro não anda. Eles pararam? Não, batido no Harry. Não, batido no Harry. Harry Potter. Harry Potter, Harry Watch Potter, out. Tu. Você viu no Harry Potter aí? Vocês conseguem ficar de boa aí? Boa. Tudo Harry. Pedra. Tiro. Trabalha em cima aqui. Trabalha em cima. Como? Por baixo. Trabalha aqui por baixo. Watch out. Tem mais em cima, tá? Em cima, Nex, aqui, ó. Aí, sai, Nex, sai, Nex. Vai salvar. Trabalha mais um pouquinho, Scorp. Tô me rilando. Boa.
Tá vindo comigo. Bate com ele lá, ó. Derrubei um aí nessas minas. Tem outro aí na tela. Bug. Nossa, ele viu nós. Meu um. Parou aqui. Bro. Tô sem kit, velho. Watch out! Uhum, tá jogando em mim. Tá, o gás tá vindo. Ele virou então, que ele não passou, ele não passou. Ele não passou, rapaziada. Ele girou ali, eu acho. Tô jogando com vocês também, ó. Ah, tomei. Eu falei, nossa, mano, eu falei do bug. Eu sei, faz smoke em mim. Watch out. Tem um coche aqui, ó. Rapaziada, mira aqui. Vem cá. Faz não, hein. Esse do bug aí. Não, Skull. Watch out! Tá no carro, pô. Foi. Cara aí. Bate aqui, o Skull. Bora bater nele. O cara tá deitado lá. JP mata. Ele tá no topo do carro, tá, JP? Aqui em cima aí também. Pode ir. Aí tem. Tem em cima também. Para a visão minha. Para a visão pra mim. Eu trabalho a HD. O JP. Minha frente é um. Tô fazendo HD também aí. Watch out! Rapaziada, JP. Sim. Bate com ele. Watch out! Consegui sair. Watch out! Watch out! Watch out! Não, está outro. Tô olhando, deixa ele avançar em tu. Watch out! Tô deixa sem smoke, hein? Sem smoke. Watch out! Não tem HE, nada? Esse eu tô na onde, o Scorp, tô na onde. Ele tá muito atrás close, pô, dele. Tá atrás do skip, tô na onde? Watch out! Aqui, pô, na frente dele, na pedra negativa embaixo. Ah, top, chip. Deu boa. Chegou aí? Fechou. Só nós e mais dois. Não morreu? É só ele, só. É só dois. Time, é só dois skip só. Tem mais um, pô. Tá nocado já? Tem mais um. Assim, lá dentro é. Não caiu. Ah, é. É só ele. Pegou fogo. Boa. Ué? Eu falei, pô. Mata. Watch out! Pega o carro também, o Scorp. É. Vai mais esquerda dando no gás. O 7. Vixe, deu bom pra caramba. Deu 18 kills. É isso mesmo? 18 kills. Tá porra.